Na verdade, vou escrever um programa rápido real aqui chamado Pennies. Você pode pensar que apenas converter dólares em centavos em moeda americana pode ser simples, mas vou fazer isso. Em pennies.c, eu vou incluir um cs50.h e vou incluir stdio.h, int main void como o meu ponto de partida, e agora aqui embaixo vou fazer isso. Vou ter um valor float chamado amount e vou pedir ao usuário uma certa quantidade de dólares, então um valor em dólar, e eu vou armazenar isso em uma variável chamada amount. Então vou simplesmente converter essa quantia em centavos ou pennies fazendo, digamos, que tal amount vezes 100? Então vou imprimir que o número de centavos é %i, porque isso é apenas o inteiro em centavos, barra invertida n, aspas, vírgula, pennies. Muito bem, então se eu não cometi nenhum erro aqui, vou rodar make pennies, ponto barra pennies, e suponha que eu tenha, digamos, 99 centavos, então 0,99, são 99 centavos. Suponha que eu tenha 1,23, isso é muito bom. Suponha que eu tenha 4,20. É uma questão de imprecisão, e isso nem é uma quantia tão grande. Não é uma grande coisa se o caixa lhe der um centavo a menos do que lhe é devido, mas você pode imaginar isso somando. Você pode imaginar que isso seja preocupante para implicações financeiras, para transações financeiras, para medições científicas e afins? Meu programa nem consegue lidar com isso? Bem, existem algumas soluções aqui. E parece o que realmente está acontecendo. Se eu imprimir usando o %f com um 0,50, ou o que quer que seja para ver mais pontos decimais, presumivelmente o computador está lutando para representar 4,20 com precisão. Provavelmente está armazenando 4 dólares e 19,9999 centavos de dólar. Então está perto, mas não é o que queremos. Então eu poderia pelo menos resolver isso arredondando para cima, por exemplo. E acontece que é uma função para arredondar. E acontece que é uma biblioteca chamada biblioteca Math. Você pode olhar para a documentação online e afins, como nós vamos apresentar para vocês. E se eu der agora um make pennies novamente e der um ponto barra pennies, agora posso fazer uns 4,20 e aí está, agora está correto. Então, pelo menos nesse contexto, parece um problema solucionável. Mas, certamente, é algo que eu preciso estar atento, no entanto.